Tá? Porque eu vou contar aqui a história. Na verdade, quem contou a história foi o Daniel Toledo, no canal dele, né? Esse vídeo que teve bastante repercussão, é de um casal com uma filha de 9 anos que, infelizmente, não conseguiram entrar nos Estados Unidos, né? Morreram na praia, tiveram que foram mandados de volta para o Brasil e não podem retornar aos Estados Unidos pelos próximos 5 anos. E eu digo que eles morreram na praia porque eles até passaram ali pelo primeiro oficial de imigração, pegaram as malas e aí foram abordados pelo segundo oficial de imigração, né? Isso é comum, já aconteceu comigo aí em diferentes países, né? Sim, já aconteceu na Austrália, Nova Zelândia e tal, de você ser abordado por dois, né? E aí o segundo oficial de imigração fez algumas perguntas e com isso, né, ele descobriu que esse casal fazia parte de um grupo de WhatsApp onde brasileiros trocam informações de como dar um jeitinho, como ficar nos Estados Unidos, como se passar por turista, como convencer a imigração, né, de que você é um turista, quando na verdade você tem intenções de ficar nos Estados Unidos, tá? O que vai ao encontro do que eu falei no início, né? Cuidado quando você tem um grande plano, né, de mudar de vida, mudar de país, e esse plano é sustentado por dar um jeitinho, né, ou por achismo, né? Então, cuidado que isso tem muito aí para dar errado. O Daniel Toledo contou essa história no vídeo dele. Visto de turismo deles, Deixa voltaram eu para o voltar um Brasil pouco aqui. um casal e uma filha de 9 anos de idade. Eles vieram conversar comigo e eles queriam saber por quê, né, que houve aí o impedimento de entrada deles, o que que aconteceu. Eles passaram lá, ficaram 14 horas dentro do aeroporto, na salinha ali, junto com a filha, com uma série de restrições, muitas pessoas fazendo perguntas para eles, uma pressão absurda, né, porque eles fazem mesmo essa pressão para querer saber o que que está acontecendo. E aí eles quiseram, voltaram para o Brasil, cancelaram o visto de turismo deles, voltaram para o Brasil e até então eles não entenderam o que que tinha acontecido. Eles receberam alguns papéis, não falam muito bem inglês, não entenderam o que estava acontecendo. Na hora que eu li, eu já entendi mais ou menos um pouco da história do que estava acontecendo, mas vamos lá, eu vou. Pessoal, o Daniel Toledo resumiu bem, né? Já mencionei em outros vídeos, é uma referência aí não só quando você quer saber sobre imigração para os Estados Unidos, mas também quando você quer saber sobre a questão geopolítica, né? Dos Estados Unidos. Ele fala sobre eleições, sobre guerra e tudo mais, como que isso impacta a imigração, né? A volta do Trump e tudo mais, como que isso impactaria a imigração. Fala sobre a fronteira sul que está aberta também. Mas ele resumiu a história, o que ele falou é que esse oficial da imigração, ele já tinha aparentemente ali prendido alguém, ou eles tinham descoberto esse esquema, né, esse grupo de brasileiros, aí pegaram os números, e aí por algum motivo ali, ou aleatório, ou eles já sabiam que esse casal poderia, né, ter feito parte desse grupo, então deram lá a lista de números que a imigração tinha e falou: ó, coloca esse número no seu celular, deixa eu ver se em algum momento o seu celular você já interagiu com esse número que está nesse grupo, né? E a resposta foi sim para diferentes números, né? O que foi evidência, né, para o fato de que eles faziam parte desse grupo e conseguiram ali resgatar prints de conversas onde eles haviam perguntado, né, como matricular a filha na escola, né, como alugar uma casa, como ficar. Realmente, perguntas que davam a entender que eram pessoas que tinham a intenção de ficar, de morar nos Estados Unidos de forma irregular, né? Mesmo tendo ali preparado toda aquela fachada de turista, tendo hotel para os primeiros 22 dias, carro e tudo mais. E é uma pena, pessoal, uma pena, assim. Porque eu acho que é uma questão moralmente complexa, né? Eu vejo o pessoal aqui nos comentários falando bem feito, ah, eles tentaram dar jeitinho e tal, mas, cara, é assim, uma família, né? Tem uma criança no meio, imagine assim. Eu não sei o que que eles fizeram, se venderam carro, venderam casa, juntaram dinheiro, o que que fizeram no Brasil, o que que deixaram para trás no Brasil, né? Para ter essa decepção. Então, para muitas pessoas, realmente isso é um acontecimento trágico, né? Então, não é uma coisa assim para você dar risada. Mas, claro, imigração tem que ser feita da forma certa, né? O jeito que eles fizeram, sim, tá errado, mas não deixa de ser uma tragédia pessoal aí para, né, para essa família. Uma pergunta que eu faço: o brasileiro que faz esses planos é sem noção, é inocente ou é burro, como muitos vão dizer nos comentários? Pessoal, eu diria que muitas vezes o brasileiro está desatualizado, ou então ele acaba colocando os Estados Unidos num pedestal ao qual ele não pertence mais, eu diria, né? Não vivemos mais nos anos 90. Então, assim, o que eu coloquei ali no início, né, no título: imigrar, sim, vender a alma, não. Assim, vale a pena todo esse esforço, você dá jeitinho, ou até mesmo no caso do brasileiro, né? Eu já fiz um vídeo sobre até um e-mail que eu recebi da pessoa querendo dicas, né? O cara que quer pagar coiote para entrar na fronteira, pela fronteira ilegalmente. Não, cara, isso definitivamente não vale a pena. Eu vou concordar com você que o Brasil tem problemas, que os Estados Unidos têm um salário melhor, é claro, ninguém tá negando isso, mas mesmo assim, mais hoje, 2024, do que em 1998. Não vale a pena. O brasileiro que pensa em fazer isso já perdeu a noção. O cara que fez isso e ainda fez com filho, cara, eu não tenho nem palavras para descrever. É uma burrice sem tamanho.
É sério, a pessoa assim, ela tá... Ela perdeu a noção em diferentes níveis. Então, realmente, é um tipo de imigração que eu condeno. Realmente não vale a pena, não façam isso. E o que eu disse no início, né? Não faça planos de vida assim, com base na esperança de conseguir dar um jeitinho, né? Faça tudo direito. Não estou falando para você ficar no Brasil e se contentar com um país que você talvez não gosta ou, né, de repente, você tem melhores oportunidades em outros lugares. Eu tenho um canal falando sobre isso, né? Olhar Internacional. Então, sim, migre, mas não venda a sua alma, tá? Então, não migre, não tente migrar com base na esperança de conseguir enganar a imigração e dar um jeitinho. Cara, isso, ainda mais hoje, não tá colando mais, né? Então, tenta fazer isso legalmente, tá? E para isso, pô, tem aí o canal do Daniel Toledo aí com várias informações sobre isso. Talvez eu tenha que ir pros Estados Unidos sozinho e fazer uns vídeos com o Toledo lá no Texas. Mas pessoal, é isso, tá? Vou ficar quieto agora e deixar vocês aqui com esse vídeo aí no canal do Daniel Toledo, onde ele conta essa história aí em mais detalhes, tá? Então é isso, valeu, só clicar e assistir.